Dá faxina na casa, né, gente? Pronto, gente, acabei agora da faxina na minha cozinha. Aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que ficou, tá bom? Beijo. Pronto, gente, ó. Vendo? Já limpei tudo. Aí, gente, gostou? Que é minha cozinha, bem pequenininha. Ó. A minha tá fazendo até comida ali. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve. Um beijo, um abraço. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Beijo, gente.